atenção. Preste atenção. Vai chegar na hora, vocês explicam. Um grupo vai estar fazendo essa brincadeira lá, eu não vou estar de olho, e outro grupo vai estar fazendo alguma atividade de coordenação comigo. Oba! Tranquilo? Baixinho. Oi. Bom, a gente tem o professor Pablo Greco, que é uma das grandes referências a nível de estudo e pesquisas na área de desenvolvimento do aspecto motor e cognitivo. Então, ele é um professor da UFMG que o Brasil inteiro conhece. Então, ele é o nosso principal consultor, ele que nos orientou e deu umas diretrizes para também a gente conseguir casar o que o clube quer, o que a gente gostaria de conseguir desenvolver, atrelado a uma prática que é multivariada, que possibilita diferentes estímulos aos meninos, que basicamente eles trazem algo que já tem estudos publicados, que mostram que isso faz diferença ao longo prazo, mas acho que a parceria com o professor Pablo só fortalece a ideia de a gente conseguir garantir um ambiente de melhor desenvolvimento para cada um desses meninos. Na realidade, na UFMG, a gente pesquisa a parte de iniciação esportiva há aproximadamente 30 anos. É uma linha de pesquisa que nós desenvolvemos desde 1990, praticamente, de início dos anos 90. E a nossa parceria com o Cruzeiro, ela se apoia exatamente nos resultados dos projetos de investigação científica que temos desenvolvido em diferentes modalidades. Nós estamos agora aplicando esse conhecimento ao desenvolvimento das potencialidades dos meninos no futebol. O projeto Multisport, ele é um projeto que visa agregar na formação já qualificada dos meninos no campo. Então nós buscamos fazer uma iniciação esportiva universal, no qual nós resgatamos algumas brincadeiras de rua, como o Mãe da Rua, o Pula Corda, brincadeiras que eram convencionais nas crianças e que formou grandes atletas da história do futebol brasileiro, né? Uma iniciativa do Cruzeiro no sentido de desenvolver o potencial das crianças que jogam futebol, pensando não somente elas como jogadores de futebol, pensando também no desenvolvimento da inteligência, né? Particularmente a inteligência tática. E essa inteligência tática, aqui no projeto Multisportes, nós desenvolvemos a partir de jogos. Só que a gente desenvolve jogos que não tem nada a ver com o futebol. Através dos jogos de inteligência e criatividade, que é o primeiro que a gente está fazendo lá, que é o Mamãe da Rua, a gente tenta despertar nos meninos a capacidade deles reconhecer o espaço e eles terem a própria criatividade de resolver o problema, que é fundamental no futebol você saber tomar as decisões certas por si só, porque na hora quem faz a ação é você mesmo. Nós tentamos trazer um pouco dessas brincadeiras para cá, para trazer um pouco do lúdico e trazer a realidade de outros esportes também. Então trabalhamos com bolas de handebol, bolas de basquete, bolas de vôlei. Essa faixa etária dos 8 aos 12 anos é uma faixa etária crítica para o desenvolvimento da coordenação motora dessas crianças, e que pode trazer um ganho muito grande no longo prazo, né, em sua formação. E essa ideia de desenvolver esses jogos vai criando conexões neurais que vão permitir transferências positivas depois, quando eles adultos jogando futebol. É, assim como todo e qualquer criança, elas gostam de se divertir, então todas essas brincadeiras, essa risada, essa alegria que eles estão aí. E vem funcionando bem, os meninos de bom, a integração com o campo é muito boa também, então eles levam como brincadeira, mas tem um quê de seriedade também. Eles entendem que o brincar e o aprender estão conectados. A principal ideia é que esse projeto a gente consiga ver o impacto ao longo do tempo, né? A gente entende que eles iniciam aos 8 anos e com estímulos regulares, ao final da iniciação, aos 13 anos, eles vão ter um repertório motor muito bem desenvolvido, eles vão conseguir interpretar quais são os problemas que o jogo está promovendo e aí adaptar as suas tomadas de decisão a partir do que ele percebe e a partir da criatividade que a gente também está estimulando. Então, acho que o impacto a gente consegue ver já agora, mas a longo prazo a gente tem certeza que isso faz uma grande diferença no futuro.